Passagem ela é praticamente proibida, né? A menos que seja um caso extremo. Já no comboio maluco, digamos que é quase que o contrário. É, pode-se ultrapassar, desde que, obviamente, seja propício, a rodovia permita, né? Que às vezes você quer ultrapassar num ambiente que não vai dar mesmo. Aí evitar ultrapassar quando não der, que é para não ocasionar um acidente. É, também ter uma cautela ao ultrapassar para não acabar atrapalhando o comboio ao invés de estar fluindo. Evitar o máximo um acidente aí para que isso não acabe atrasando e que o comboio possa fluir de maneira bacana aí. Espero que todo mundo que saia consiga chegar inteiro, que é muito difícil. Exceto o Deca, não sei porque o Deca ele é. Enfim. Eu vou estar fazendo a live, vou ter que ir mais com cautela. E eu tô gravando aqui. E isso aí. E assim, pro pessoal que é novo, né, no comboio maluco, todo cuidado é pouco. Porque, de fato, vai ser um comboio maluco, vai ser um maluquice isso aqui que vai acontecer. É, pra quem nunca viu, nem live, nem. Enfim. É, mas pra quem é a primeira vez tá vendo esse comboio maluco, espero que ele possa não superar as expectativas, mas trazer novas. E essa é a nossa meta, não é superar aquilo que você sabe, o que você espera, mas sim mostrar aquilo que você não sabe nem espera. Então é isso, pessoal. É, desde já o pessoal da live, a gente já tá no ar, se já tiver. É, muito obrigado o pessoal da live aí que tá acompanhando, dos vídeos. E os membros oficiais que puderam vir também, muito obrigado por vir, por estar presente aqui. E vamos que vamos. Já que é 9 horas. E aí galera, vamos todo mundo chegar até o final lá, vamos parar no meio, vamos todo mundo até o final. Tem não cair, né? Isso. É tem esse ponto. Pra nós estar de chegar daqui até lá. Carregou? Então... Tira o mano do livro, mano. Todo mundo já está com suas devidas cartas? Sim. Fala, galerinha! Bom, como vocês podem ver, estamos aí começando então, mais um comboio da Alex. Pode falar. Pode ir lá pra frente já. Aí pessoal, conforme o Bruno for sair, nós mantenhamos pelo menos a fila, né, até que ele chegue lá no lugar dito anteriormente, fora da cidade, para não acabar atrapalhando o fluxo dentro da cidade aqui. Cadê o Bruno? Fala fora já? Já saiu. Então vamos que vamos. Cadê o pessoal que tá parado? Sou o último. Tô aqui no farol. Saindo aí, quem tá com o ping bom, quem não tá dando muita lag. Pera aí, então. Deixa eu arrumar aqui que eu tô meio legado. Só pode ir qualquer um com lag, tem lag que não vai ser ultrapassado mesmo. Ah, então eu vou. É na jaca. Pode sair, pessoal. Tá indo aqui. Vamos que vamos aí, iniciando mais um comboio maluco. Eu aí com um cardinho de lag. Estamos aí no Europeu 1. Logo passo. É questão de esse limitado. Segundos, né? Olha, o lag tá só aqui dentro.
Médios, pode ir, passa. Pode ir, Augusto Queiroz. Que esse negócio aqui? Eu queria ser o último, porque eu tô no teclado. Mas tem problema, nossa, vai ser ultrapassado mesmo. Até sair da cidade já viu. Que é comboio maluco, aqui não precisa se preocupar, senão o cara tem que se virar pra ultrapassar você. Ah, eu então. Só não pode jogar em cima, mas vai ter que passar. Se quiser, se não quiser também fica atrás. É, não pode ficar dançando na pista, né? Estamos aí no Europeu 1. Ô, coisinha 110 bem chata. Demais. Aí pessoal, dá pra me parar aqui, ó, dentro do túnel, hein? Tá bom. Beleza. Vou parar aqui, hein, rapaziada. Depois do túnel, hein? Aí, Ed. Seu último, Ed. Já vem meu acostamento aí já, ó. Vem freando pra não bater atrás. Deu bolinha verde aqui, é azul. Bolinha marrom. Um círculo preto no meio. Tá comigo, tá comigo. Tá na boca do Renan aí. Com certeza. Falei? Ligou, adoro. Olha. Estamos no ano novo! Mais ou menos. Peraí, se não chega, fica pegando o lugar errado, não é possível. Já estamos quase 2017, já. Ô louco. Falta só 11 meses. É mais um ano novo. Alguns dias. Ainda bem que o vovô que tá atrás de mim, né? Eles tão parados aí, né? Achei o Tony. Ah, a pipa do vovô não sobe mais não. Ah, é? Tô carregando muito. A pipa do vovô não sobe mais. Ei, vovô. Vai vendo. Peraí, deixa eu tirar umas fotos. A pipa do vovô? Ô louco! Como é, pessoal? Depois o pessoal que tirar fotos aí, eu vou estar passando no grupo depois o link da página do Facebook do grupo. Peraí. Pra que vocês possam estar postando lá também. Não só desse comboio, dos comboios oficiais, como também às vezes jogando sozinho, né? Ou então com uns amigos aí. Aí viu uma foto bacana, quer postar? De boa, não tem problema. É até bom. Quem tá levando os boi ali? Eu. Chapolin Colorado. Chapolin. Não me diga que é o vovô. É eu. Eita. Ai, o vovô tá atrás de mim com os boi, olha. Tá complicando. Ai, ai. Agora você não pode falar que a pipa do vovô não sobe mais que tem um dos boi. Ô Renan. Oi. E como é que o André fica nessa história? Quem? É, cadê André, ele? André, como é que ele fica cadê nessa história? André? Ele tá aqui? Não. Tá. Mas ele que deu problema na internet. Ah, então morreu pra então, ele. Então no TS caiu. Olha o 3D mesmo. É. Hoje tem gente da Alex pra caramba aí no comboio maluco. Papai, ele chupa a de uma tonelada. Chupa a game. Pessoal, só reforçando aqui, cuidado, né? Respeitar aí, não atrapalhar o outro, nem tombar a carreira do seu amigo, viu? Evitar o máximo disso acontecer. Sei. Se que... Ué, por que na foto? Não tem neto aí, segura aí. Ah, vem pra cá. Por que na foto?
foi que na foto saiu tudo clarinho e na minha tela tá tudo preto, escuro? Que macumba é essa? Ah, ele tá sem o mod. Ah, alguém caiu aqui. Então. Eita, caiu. O que vai bugar aqui? Quem caiu? O Thales? Quem caiu? Não, o outro. O Renan, sim. Renan caiu. Ô louco, não aguentou não a pipa do vovô? É. Ô, no alemão, puxa bem rapidinho um pouquinho pra frente aí pro cara não bugar quando ele voltar. Por favor. Calma aí. Vou jogar do Renan, hein, galera. Tem que batalhar do Renan. Ih, peraí. Ai, minha cabine. Tá bom aí, bro. Olha o Kubek. Tô voltando, tô voltando. Cuidado aí, vovô, hein. Bota aqui, vou ter que esperar. Olha os caras pagando pau aí, tudo vendo. Tá com moral, né? Tem um pagadinho que o cara passa no pavio. É nóis, Chico. Lex é Lex. Cadê? O menino tá logando ou vai? Tô logando. Vamos chutar ele. É por causa do vovô aí, é por causa do vovô, mano. Enquanto esses boi aqui da carga do... Quer um boi pra você? Te dou a cabeça. 14. Eu... 15, né? Muito bem, 15 pessoas. Que fez isso aqui? Caiu aí. Mais um, de novo? Voltou. Renan, voltou? Voltou. Voltei. Pega já, então. Pode ir, Bruno. E começa com o boi maluco. Vamos embora, hein? Se puder passar aí, passa. Se não puder ficar aí. O manda é vocês agora. Hoje é tudo novo. Quem chegar primeiro vai ganhar o beijo do gordo. O alemão até freou aqui quando falaram isso. Vou um pouco devagar porque espera todo mundo sair. Espera aí. Aí. Ah, o mal só podia me animei, mano. Olha. Cai de novo. Eu vou correndo porque eu vou passar no posto, mas vocês podem ir andando aí. Ah, eu vou pegar uma roupa aqui. Nossa, velho. Pega a roupa. Tem algo? Segura. Nossa, Deck. Aí tem um bem do lado do peito do outro. Quase que meu retrovisor virou... Ô Renan, agora te prepara que eu vou encostar no teu traseiro, se tu largar tu vai ficar errado. Nossa! Por que não, meu filho? Eu acho que vai ter revezamento isso daí. Alô? Suruba! Kid de bengala chegando, segura aí, hein? Ô louco! Eita! Opa! Martinho! Doeu, hein? Peia! Essa doeu! É isso! Uma chinelada pra mim! Que cara, briga aí! Parada ali, ó. Não! Depois manda o couro pra mim da minha que arranca do couro aí, viu? Eu vou deixar o Renan na minha frente porque eu não tenho certeza se a minha rota tá certa quando tava lá.
Eu também tenho certeza não. Quem é esse que deixa? Devagar. Mas se ele parou aqui, quem é esse doido? Eu imaginei falar demais. Quem tem farol? Acho que é o Edson aqui, o lado direito aqui, você, você? Passou aí? É o Luciano, cheio de farol, que porra é essa, né? Cheio de luz. É, deu farol de milha. Ah! Ei! Tô 88 e ninguém me alcança, mano, que estranho. Ah, tá sem gás, vou ficar lá em último, que eu passo dos caras. Calma, Lu, Lu. Olha a Class Games ali. Nossa, velho! Olha o retrovisor, velho! Quem? Existe? O cara aqui! Ele foi fazer a curva com a faixa aqui. Olha a curva aí. Calma, dedinho. Se bobear, é a curva até o guarda-rei, mano. Ah! Calma, Luciano, ele tá me trazendo o Dilson. O que tá atrás de mim, olha aí. O cara fez isso. É o Edilson, que de bengala, meu filho. Não foi, eu tô Luciano. Não tá mais? Eu vou pegar o Dedinho agora. Dedinho, sai da frente, hein? Tava eu. Tô sem freio, Dedinho. Vem um sem farol aqui, quem é esse? Tá pro canto, Dedinho. Sai do meio da pista. Liga os faróis, que eu tô a direita, Dedinho. Fica ali, Dedinho. Galheta, Dudinho. Aí. Eita. Eita, meu Deus. Vai a briga. O Wesley, Augusto e eu. Vai dar mesmo. Augusto no meio? Meu Deus do céu. Pior que ele tá no meio mesmo. Augusto não tem... Eu tô. Capotou o Luciano, ninguém vê? O Tô vendo que é maluco mesmo com dois. Tá certo a sua roda, Renan. Ou é eu que tô com lego ou é o Vitor que tá com lego? O Dodinho chinelou depois que me viu aqui no... Mano, no... Eu sei não, tá falando que é pra virar aqui. O deck. Virar na onde? Opa. Apareceu aqui do Dodinho, depois o Dodinho chinelou. Quero ver. Sumiu. Como é que ele fez? Passou o carro da Alex lá embaixo. Vixe, mano, os caras foram reto, é. Parecia aqui, o Renan fez o cara errado. Parecia aqui. Mas a rota falando essa. É, assim, é. Você não marcou o ponto não, né? É, não marcou o ponto não. Ele marcou bem depois de Berlim, não, por isso. Eu marquei direto lá em Kiel, mano. Eu também. Mas a minha eu marquei em Kiel e marquei o ponto que tava lá no print. E é pra ir reto também. Exatamente, mas não é direto não. A gente se que é, quem for pra trás aí. Oi, então. Oxi. Quem chegar primeiro, beijo do gol. Então tá. Vocês vão perder isso aí na live, né, velho? Nossa, eu acho que eu matei a minha rota errada. Fazer do isso. Copiei lá do print. A minha também, tá igual do print. Ainda bem que tô certo. Não tô entendendo nada, mano. Nós temos conta aí pra frente. Tô né? Junto com o deck aqui. É. Aqui vira a direita, né, deck? É. É, isso aqui mesmo, hein. Que porra de lag dos infernos, mano. Passar pro meio do mapa mesmo. Esse cara aqui que tá na frente aqui é embaçado, viu? É o homem que dá aí, quebra de asa quando os outros cara apareceu, passando. Esse cara aí apareceu, deu uma lega, eu... Será que a travadinha básica? Tá só nós três aqui. Ah, não tem mais atrás lá. Mano, sinal de luz aí, eu não deixava. O Grimber, não. O Grimber, Renan. Aonde? Martins caiu. O gringo, mano! Aí, ó, viu? Quase, hein? Nossa, era mesmo, olha. Pensei que era zoeira, mano. Martins caiu, hein? Cuidado aí no trevo. Já passei. Levinho, né, Tati? Mas claro, né? Que petulância é essa, Gusto? Que petulância é pra isso, vai ver? Oxi!
Rapaz, tô pedindo um 20 ali, levaram aí por isso. Tá, né? Até. Mas geralmente é boi, né? Por que boi agora de metal? Meus mods dando bug aí nas cargas. Que foi isso aqui? Oxe! Que foi? Cuidado com essas curvas aqui, cuidado com essas curvas. Tem um cara no meio do mato aqui, quem é esse? Vai lá, meu filho, pisa fundo. Abre o papá pra mim, gente. Vai, Thiago. Papagaio tá com minha pizza. O quê? Corta lá, rosa. Eu vou dar pizza pra ele, então. Por isso que ele é gordinho daquele jeito, né? É, então. Aí, vai ficar andando aqui contra a mão até quando? Eita! Você viu, né, Deck? Quando viu o gringo andando na contra a mão, eu vi. Japa no cara. Tô seguindo o Renan. Se tiver errado, a gente dá pau no Renan. tô indo pra Escandinávia, mano. Vitor tá com lag. Alô, galera da live. Aquele abraço. Não é melhor a gente esperar nesse posto aqui. Não, vai embora. Posso parar só depois de Berlim. Vai embora. Que lag é esse, meu? Então, tô falando, hein? Achei que era eu aqui agora. Tem parada de coisa. Olha lá. Você vai avançado o remédio que eu não sei. Vai lá, acabou meu caminhão. Bateu, hein? Bateu pra lá? Eu vi. Tu me fechou, ué? Bateu. Você tá com não lag? Pra mim você já tava sim, longe. Eu tava atrás de tudo, tu me fechou, ué. Ué. Tu entrou de uma vez, me fechou e bateu na parede. Vixe, vai os gringos vindo, ó. Quatro gringos vindo, cuidado. Quero ver. Nossa, tem uns 50 gringos aqui, mano. Aham. Uhum. Brincadeira. Cuidado aí, Dé. Mais um aqui. Nossa, o cara vindo na contramão. O destino caiu, velho. Levanta. Cai não, porque eu sei. O meu mandou entrar aqui. É pra nossa, ir? Alguém tá cortando eu, foi mal aqui, no que aqui. Tá todo mundo descontrolado aí, a porta aí. Tá um lag aqui, e aqui perdido. A nossa tá meu mandou entrar aqui. Ah, o Dudu também tá errado. Vem aí, é aqui. Bom, eu vou pegar em Kiel, né? Então vambora. Já chegou aí já em Kiel? Já. Brincadeira, né? Tá, é um foi pros lados, outro foi pros outros. Obrigado, então. Nós estamos mapeando o mapa. Ó, tá vendo um comboio de gringo aí na contramão. Então fala onde você está, cara. Ih, fi. Aonde? Pessoal, tem mais dois gringos vindo aqui, ó. Deck, o Thales, tem mais dois gringos vindo. Beleza. Três. Se não é poder saber onde nós estamos, ainda tem que parar o caminhão. Tá loucura aqui. Não dá pra parar agora, não. Olha o Vitor vindo ali, ó. E tem aqui... pessoal perdido aí, como ele. Ainda não. Ele, eu acho que nem vai dar tempo abastecer. Eu tô perdido aqui no bar. Nossa, pai. Na rota pra tu ir pro lado de cá, eu tô seguindo a rota. Eu tô saindo aqui agora, onde nós estacionou. Pira, então. Pode tirar. Então tá. Você é bom, vem, pô, vem. Pata pouco. Aí, já andando, tá no pouco tempo. Tô arrancando aqui. Passando a ponte até agora, acabei de arrancar. Tá comendo uma pipa. Arrancou a ponte? Ô louco. Passando a ponte, tô no meio dela aqui. Pior que no passo 110 aqui. Passar 110 eu já tava aí já. Eita. Não tava nada, não consegui me acompanhar. Cuidado o cara aí, Deck. Beleza. Tem mais outro aqui, viu? O DJzinho, a música tá boa, ó. Ah, hoje tá muito metade, olha pra um, é por isso, ele tá dando lag.
Vocês param no posto pra abastecer ou pego vocês ainda? Não vai pegar eu. Sai. Eu depois de Berlim o posto. Passa. Acho que eu marquei lá no posto de Berlim lá. Olha, você é doido, né? A minha rota tá tudo certa que ela tá mandando eu voltar. Nossa. Pra arrumar o caminhão. Martins relou agora. Martins tá caindo toda hora. É engraçado que me quicou por causa de ping agora. Não sei. Tá dando uma conexão, não sei das quantas, broken lá. Vou desligar o Wi-Fi do celular daí. Liga de boa. Foi isso, Wi-Fi. Que nasceu. Tá logo eu pra baixar o mapa. Cara, aqui do nada aqui. Mas eu fiz subir as árvores ali. É, o trajeto é direto pra Kiel, é? Não. Isso. Não. É, vai ter só um desvio mais à frente, que era, tava marcado lá no print. Mas é mais na frente. Quase chegando em Kiel. É. É pra não pegar mais pista dupla, só simples. Para com a cabeça aqui, se quiser jogar mais. Não, bateu. Vi. Eu vou. Aqui ó, minha carga lá pra escandinado, vou entregar ela. É, eu tô passando por três. Minha também pra escandinado. Minha carga é pra verde, mano. Olha, minha carga, pessoal aqui na frente, o pessoal aqui na frente também é direita e depois esquerda. A vila direita lá atrás. Essa, tá, gente, tá bem pertinho de ti, Renan. Tô passando perto. Ô, Renan. Oi. A rotatória, vocês fez já faz muito tempo? Outra, das horas. Faz um ano já. Com certeza. Geralmente quem fez a rotatória. Tem muita rotatória aí. Quem fez a rotatória foi a CSIC. E faz tempo. Só assim, ó. Essa rotatória tá indo do que um. Um bicho malo. Vocês estão passando perto de alguma cidade aí? Dá pra ver no mapa aí? Um homem? Eu tô passando em Nürnberg aqui agora. Tô chegando em Magdeburg. Olha, aqui do ponto que eu tô, tá faltando 500 km pra Kiel, pela rota. Eu tô dentro de Berlim. Só falta 800. Aqui eu tô passando 700. Em frente de Berlim. Mais um gringo aí. Eu também. Não é gringo, passando... Ele tá voando aí, Deck, cuidado. Por que tá dando pra sair em Berlim, pra ficar todo mundo, sair de Berlim todo mundo novo? Eu já tô aqui em Berlim, já tô aqui fora da cidade. Segura aí, viu? Tô aqui em Magdeburg, mano. Nós tá chegando em Magdeburg aqui. Todo mundo para o caminhão, marca Berlim, todo mundo entra em Berlim e sai de novo lá. Eu vou encostar aqui então fora da cidade, hein? Na segunda saída. É, vamos entrar em Berlim lá, galera. Pra ver, pra sair lá pra chegar certinho lá. Legal. Ó, o gringo veio na contramão, mano. Jogou lá no mato. Ó, cuidado que ele vem aí, Deck. Só não tá mão ainda? Esse cara veio na contramão, mano. É. Ei, jogou lá no mato. O bom da dispersão aqui foi todo gringo que vem lá. Ué, tem Deck pra todo canto que porra esse servidor. Já bateu. Ah, tem Deck, sai pro outro Deck. Matheus, me passou. Eu fui pro mato. Então, pessoal, estamos indo pra Berlim? Estamos indo pra Berlim. Que houve aí, Deck? Quem é que foi jogando ping-pong? Ele queria jogar bastante de mim, eu tinha que fumar. Isso. Ele não me... Não gosta de ir pra cima de mim. Pra mim, ele já veio na curva na porta da mão. Puta merda. Tem que parar no meio da pista aí, Deck. Cuidado. Depende da contramão. Cuidado aí, Vitor. Parece que esse é de pra lá.
Pessoal, vamos falar um de cada vez? Quem tá com o microfone aberto? Doidinho. Eu não, eu não. É, sim, tô vendo aqui pelo teto. É. É você, David. Sim. Então, pessoal, já tô lá em Berlim, dentro da oficina. Eu vim pra cá, tô no ponto. Acho que o cara nem parou pra marcar. O cara fez de propósito. Que, mano, o cara tava certo, tem que tá errado, rapaz. Ele tava lá na outra mão. Ai. Lá vai eu. Olha. O microfone. Ô, cuidado, microfone aí, mano. Microfone agora aí. É um monte, é o PP, é o doidinho de novo. Eu? Que isso, cara? É. Tô vendo aqui o TS tá aberto e o jogo tá minimizado. Não é o meu não. Aí, minha voz tá falando rápido. Aí, ó, doidinho de novo, ó. Ai, doidinho. Doidinho, controla o seu TS aí, cara, senão vai tomar banho. Cara! Tá configurado o seu TS? Mano! Oi? Precisa apertar mano. O botão pra falar. É, mas você bota. Não, você bota o dele botão, depois você tira o dele botão de novo. Então. Não deixa o dedo no botão não. Limpa depois. É, limpa com papel higiênico. Isso. Aí depois você aperta de novo pra poder limpar depois. É. Poxa. Alô. E agora? Bota o dele, esquece dele, bota o dedo e tira dele. Não se machuca. Eita! Esse gringo vai te pegar, viu, Renan? Tô tá achando também, viu? E é turco, viu? Deu uma fechada no ferro da puta ali que ele vai te pegar. Ô, Thales, olha o tio deck, ó. Quem não marcou Berlim, por favor, entra, marcar Berlim e entra lá, hein? Olha o seu. Nós tá vindo Berlim aqui, nós tá indo pra Berlim. Passamos em cima de vocês aqui, ó. Eu com o Victor. Já tô aqui em Berlim, não. Quem puder vir pra cá, ó, pra arrumar o caminhão. Vai todo mundo pra aí, não sai de Berlim. O Thales é doido, aí ele joga pra cima de mim. Não. Ele tá gravando. Eu não tô jogando, eu juro que eu não tô travando. Eu juro que eu não tô jogando. Com medo do gringo, é? Oxi. Não, eu dei só uma puxadinha, quase que ele tava no coisa, ele cheguei ele fechar ele meio lá pra tá. Tá, menino, com medo do gringo já é. Quando vier o gringo, não se preocupa que eu não vou ter fechado aí. Berlim é. Quando vier. Depois de Magdeburg? Dobra direita. É. Quando vier um gringo, é só você buzinar que ele some na hora. E viu que bateu no gringo ali, no caminhão vermelho? O cara foi pra lá, descer, lá não sei. Aqui é mais difícil. Eu ia chegar primeiro, hein, com vocês, hein. Tava bem mais pra frente. Eita, que é isso, Augusto? O Augusto subindo a pedra, velho. Como é que você conseguiu, Augusto? Você é louco, cachoeira. Ô, Matheus, nós tá no caminho certo mesmo, mano. É pra vir pra Berlim, rapaziada. Agora que eu tô passando Air Food aqui. Nossa. Tá lá embaixo. Ei, pegou? Isso. Eu tô na oficina já porque eu sei que vocês vêm pra cá. A oficina, o caminhão que bateu aí, que tombou, sei lá. Eu tô seguindo aqui, eu não acho. Deixa eu ver a pressão. É Berlim, na rota. Do outro lado de Magdeburg, é depois de Magdeburg? É. Isso. Ah, beleza. Ixi, eu prendi. No caso aqui papagaio, por que você não entra no offline vendo a câmera zero aí, Berlim? O cara vai demorar um pouco pra chegar aqui. Não, pode ficar tranquilo, pode arrumar o caminhão dos vocês, pode acelerar aqui. Eu tô acelerando aqui a 110 aqui, vamos ver se... Mas os caras ainda estão chegando aqui em Magdeburg, ou em Berlim ainda. Vou voltar, Thales. Não, mas de Berlim, vocês vão pegar a mesma rota? Ainda vai pegar a 25. Ó, ainda vai pegar a 25. Vira à direita pra pegar a rosinha fina e Quião, vem Quião e Prospero. Não, mas é. Eita! É a rota que tá marcada. Nossa. Que eles mandam lá na ZAP? É. Ah, eu marquei por lá. Porque você. Eu tô fazendo umas curvinhas perigosas aqui, ó, cheio de curva. Mas é essa mesmo. Vou tombar.
bom de jogar, de estar com o deck é porque ele dá sinal pra tudo, mano. Eu já falei isso pra ele. Não, mas é bom, mano. Tu gosta de cara que não dá sinal quando vê, tá na... Tá até no meio da frente do gol. O Grito tá na minha cola aqui, velho. Achei o deck. Cara, já peguei. Poxa vida, Berlim, velho. Eu já tô na roda do desvio aqui. Olha o doidinho chegando aí. Ah, sou, não acredito. Acredite? Ih, não tem o filme do Relâmpago McQueen? Ele cai do caminhão lá do Mac, do caminhão que ele tá sendo viajado. Depois sai procurando ele. Aham. Adivinha o que aconteceu? Segurou ele. Eu tava seguindo o Matheus, eu soquei na traseira, me dei o caminhão desligou. Agora eu fui lá seguir um gringo, mano. Tá vendo o que é que dá? Tá vendo o que é que dá a suruba no comboio? Tô chegando aqui em Berlim já, mano. Eu também tô. Tô na rota do desvio já. Tem um cara com as duas desligadas atrás de mim ali, eu não sei quem é. Ó o trem. Fechou, miserável. Eu tô com as duas desligadas. É, tá, então liga, olha a hora que é, mano. Meio lag, mano. Ah, quem é que tá com Berlim, mano? Só tem gringo aqui. Eu, meu alemão. Tô vendo você. Só tá um alemão aqui, mano. Os caras tão chegando ainda. Eu, Deck, eu tô aqui, tamo chegando aí. Bati fake, o baby. Bati fake. Eu tô. Agora que eu acabei de fazer uma curva pra direita e outra pra esquerda aqui, ó. Duas entradas pra direita. Acabei de fazer esquerda agora. Ô, oh, louco, você só tá louco. Ô, mas beleza, tá fora da vaga que tava no mapa, não? Tem algum problema eu pegar a carga na próxima cidade? Não. Depois vai ter participar. Olha, eu tô achando que vai ser difícil o pessoal que volta, que tá lá atrás ir pra Berlim, porque ela tá fora da rota do mapa lá. Bem fora. A gente vai. Berlim também. Eu já passei. Agora que sai fora da rota aí, velho, tá por fora. Eu já passei o posto já da rota. Eu aqui nem sou dentro da eu vou pra lá. Cuidado que eu vou frear aí, doidinho. Aham, beleza. Quem fala da rota tá onde? Tamo aqui, depois do posto aqui. Na rodovia 24? É, não, depois da marcação. Não, depois sim, da marcação. Na 24, né? Não sei. Que 24, moço? Não deu pressão pra subir. Bom, né? eu com o Victor vai voltar aqui, a gente vai pelo menos a metade do caminho. Aí a gente espera no posto. Vocês entraram pra Kiel ou foi pra Hamburgo? Pra Hamburgo. Nós estamos em Berlim. O deck lagou, eu fiquei bem pra trás agora. Pode passar, David. Quem é que tá na frente aí mesmo, lá? Eu já tô nessa parte chegando lá, praticamente. Quem são os meus? Quantos caras de quê, ó? Falta 250. Aqui, ó. Você falou que eu tô andando devagar, eu tô passando um debugue aqui agora, aqui, ó. Ah, tô chegando em que é, ué. É pressão, tá rapaz. Aqui no posto, né, Thiago? Beleza. Marca a parada então aí pra gente. A gente tá aqui em Berlim pra encontrar vocês, velho. Ô Renato, faltam quantos quilômetros aí pra você? Ô, oh, você tá no posto da 24 não, né? A gente vai esperar. Rapaz, eu tô na cara simples aqui ainda. É. Ah, depois tá. De Magdeburg do lado de Kiel. Eu estou chegando em Berlim. Ah, eu vou fazer. Olha, o Luciano tá onde? Eu tô chegando em Berlim já. Luciano tá onde? Posso que posto? Aqui do lado de Berlim tem uma cara simples, cara fina. Aí eu tô nela, que faz parte do desvio, lá onde o Lucas fez a marcação. Sim, essa é a trazida. Tô quase naquela marca. Vai cruzar 24, pois, né? Só pra mim que impressão, não gosto de mim no chat. Otário. Não fui eu, foi o cara me puxando atrás. Oh, o ADM tá falando no chat pra vocês? Tá. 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 Boa noite, Cinderela, pro pessoal aí.
Ô doidinho, foi tu que me fechou. Pessoal, presta atenção, pessoal. Eu parei muito na frente, porque como vocês me enxergam parado lá. Pra mim não dá uma parada atrás de ti, mano. Eu quero ver essa live depois. Eu parado atrás do deck do nada, meu caminhão voou, mano. Ô galera, eu tô na oficina, é? Vocês estão aonde? Na oficina. Parabéns, eu vou botar a roda aqui. O pessoal de Berlim aqui, o Luciano, vê se você consegue acompanhar aí, peraí. Nossa, mano. Bora aqui, roda aqui. Outras... Quer tocar na frente, moço. Pera aí, vou, porra, eu vou cortar a roda pra você ver aqui. E eu, hein? Ah, eu tô... Caminhão tô pegando. Vou passar Berlim aqui agora, pensa lá dentro ou pode continuar a rota... A rota que tá marcada. Ah, os dois, ó, os dois. Tá bem que a gente vai entrar e eles vêm coladinho com a gente. Vem pra Berlim, ô papagaio. Aperta que você aí a velocidade. Vê no WhatsApp, se você... É... Botei uma rota lá, que eu vou pegar agora pra ver, que é o... Tá igualzinho a minha. Tá igualzinho a sua? Não, não dá nada. Deixa eu atrás você ter. Ô Deck, você tá parado? Luciano, você pode pegar no cruzamento essa 24 aí, ó. Que a gente vai sair 24 e pegar a salinha fininha. Você tá na fininha, já você espera nós no cruzamento, entendeu? Beleza. Papagaio, se quiser ir pro posto da 24, é melhor. Ó, eu tô acelerando aqui e conforme tá marcado lá no grupo do WhatsApp lá a rota. Eu cheguei em Berlim, tu pode não sair lá pra gente ir embora. Mas como é que vocês foram parar em Berlim? Não entendi agora. Lá, a minha rota, ela passava em frente de Berlim. Depende da carga, quem pegou, Luciano. Deu uma carga que ele pegar, ele vai pro Berlim. Mas tipo, acho que partiu. Tô na estrada fina aqui, meu Deus, vou esperar aqui. Beleza, que tá em Berlim aí, ó. Deve ser. Tá em Berlim pra sair, bora, Bruno. Ou então a pessoa não marcou que é, entendeu? Então, aí ó, aqui ó, o Alex. Marcou que antes que você marcou o ponto. O Martins já apareceu no meu tab já, o Martins. Então, já vai ficar pra trás. Não, marcou aquele ponto, deu errado. E agora? Agora nós vamos subir a 24, é? É, nós vamos pegar essa rota que eu vou no WhatsApp pra ele. 19 ou 24? É, nós vamos pegar 24 e então nós estamos ali. Ô, perdi a rota. É lá que nós vamos encontrar o Luciano então? Estranho, hein? Ei, se eu pegar o C, velho, tem rolar. Calma aí, pessoal. Nossa. Todo mundo se encontra na 24, no posto. Na 24 aí, ó. Nesse posto aí, do lado aí. É o número da sorte de Deus. Ô, Martins. Ô, é pro outro lado. Você tá muito pra frente aqui, Martins? Nossa, eu tombei. É, Martins? Ô, diminui. Não, mano, eles estão lá. Pra que é, ó. Ah, Berlim. Eu tenho que pegar esse aí. Então nós vamos lá pra 24, né? Isso. Ô, gente. Ó, papagaio, você que tá mais longe aí, você para o caminhão e marca na avenida 24, o posto. Nós vamos estar lá. Ô, doidinho, cuidado aí quando tiver atrás de alguém, mano. Para o caminhão, por favor. Eu vou frear aqui. É pra me marcar onde? Na rodovia 24, no posto. Vou frear aqui. Para aí que é melhor pra você. Marca aí, nós estamos pra lá agora. Eu já vou chegar em Kiel aqui. Isso, no WhatsApp tem a nova rota aí, que eu disse a foto. Não, eu já passei esse 24 que você está falando. Você sabe esse treme de hambúrguer? Eu vou fazer ele aqui agora. Vai entrar lá pra Kiel. Meu Deus. Calma. Ué, literalmente... Um comboio maluco mesmo. Hoje vocês levaram o pé da letra, mano. Fica nervoso não, papagaio. É pra falar devagar, meu filho. Você fica nervoso, você gagueja mais. Eu tô fazendo um trevo aqui de hambúrguer pra me subir pra Kiel. Isso que eu tô falando. Tá parecendo aquela... A Mario Zete, aquela... Ó o vovô aqui, ó, tá doido, vovô? Volta, vovô. Tô achando um lugar pra virar aqui. Vou ter que ir lá dentro da cidade, mano. Agora sim achou lugar pra parar. Volta o save lá na que tava parado. Mas eu vou voltar lá. Sei não, lá tava onde. Parado lá no posto? Não, já tô acompanhando já.
Chora, baby. Tô chegando aqui no posto aqui, hein? Já achei o posto aqui já. Vou falar pra vocês, acho que eu vou ficar parado pra esperar vocês. Você andou com o tacito, Pagar, que ele passou na nossa frente? Eu tô acelerando 110 aqui. É o cão? O Martins, esse é o já chamei na cinta, larguei pra trás. Ó, vem cá, deixa eu falar, não tem ninguém no posto aqui não, rapaz. Pô, não, moço, o Luciano vai acelerar na frente, pode ir embora, Bruno. Pode ir embora? Onde vamos entrar pra passar definir, entendeu? Então, lá na frente, né? Saindo da 24, né? Senta naquela fininha lá que nós vamos entrar depois, ó. Pode ir. Beleza. Então, pessoal, vai se embora. E esse sinal aí, né? Que... Pode entrar na estrada fininha, Luciano. O Bruno, vai pra lá e espera o Luciano lá. Vai para o posto marrão? Não. O cruzamento da estrada fininha lá com a 24. Pode entrar aí, Edson? Ô, Pepito, você pegou direito ou esquerdo? Oi? Pegou a direita ou a esquerda? Vai, Dudinho, vai entrar. Ah, é aí, ó, vai, vira aí, vai. É, onde que esse gringo acabou de passar aí? Aí na frente, aí do lado. Esse, onde que esse gringo passou e fez a rotatória? Ai, ai. Nossa, eu tombei. Um minuto de silêncio pela morte da bezerra. Abadabá. Matar Jill. Eu vou passar aqui. Café? Ah, mandiba, mano. Ai, ai. Sumiu. Ô, todo mundo do meu tarde. Onde que eu posso esperar você? Ah, vocês vai me diz uma coisa. 24, eu vou esperar. Tô chegando em que eu. Aí já pode ir embora, entregar a carga, eu tenho que esperar todo mundo, como é. Vai encerrar o apoio. Você pegou a esquerda agora? Bom, se tu quiser aparecer na live, espere. Tem que ajudar pra pagar, papagaio tá perdido aí, rapaziada. Edilson. Oi, papagaio. Eu vou, quer ver? Eu vou frear aqui, eu vou ir pra vocês em cima da ponte aqui. Pera aí, eu vou frear aqui pra mim te falar se vocês vão passar por aqui mesmo. Aqui, ó, aperta M aí. Eu tô rodando, vou apertar pra quê? Cara, pra vocês ensinarem aqui, então pode deixar. Opa, papagaio, você não quer ir lá no WhatsApp não e ver a nova foto que foi tirada? Posso sim. Era, não, melhor pra você. Não precisa quebrar o microfone. É porque ele tá perdido. Ah, então, volta que eu não vou passar pra vocês não. Vocês tá passando pra pista de cima. Então, vou esperar vocês lá em aqui, é o mesmo. Beleza. Olha o Nilson rasgando. Foi mal, Vitor. É nóis. Beleza. A gente passou igual uma bala aqui. Que jogo já é disso? O deck tá rápido, não alcançou ele, mano. Bora, Anderson, bora, Anderson. Acelera essa bagaça aí. Acelera essa carroça, Anderson. Tô chegando. Eu tô vendo um doidinho no carro. Ah, não é boi, né? Caramba, né, mano, tá andando. Aonde é o local pra se encontrar aqui, Kel? Geralmente é no motel. Faz bem. Qual a empresa é mesmo? Porra, agora. Pós-pede. Tá juntinho lá, hein, Kel? Pós-pede. Yes. Se você não for um cabeça de gente, vai ser uma pousadinha mesmo. Já tô entrando aqui na oficina. Na quebradinha aqui, beleza? Beleza, falta 470 km. Rapidinho, né, daí? Em 10 minutos. Aqui não tem ninguém não? Só tá eu chegando agora aqui ou tem alguém aqui? Só você. Nessa dia fina aqui. Aqui, ó. Você foi o único apressadinho da turma.
Não é que ela quer engajar? Não, os caras falam que é pra poder ir. Ó, tem um deck, tá? Aqui, ó. Tá. Tá tudo aqui, ó, tá? Os deck. Tchau, Jesus. Ô, ô, apaga a luz aí, mano. Apaga essa luz aí. Ô, oh, já cheguei aqui, é o que, seus cururu? Que tem pressão. Ô, Thiago, apaga a luz, ó, Thiago, o Thiago. Aqui, ó. É a pressão, aê, seus cururu. Assim que é bom. E acelera os dois pés. Nossa. Apaga a luz, apaga a luz. Vou parar aqui, rapaziada. Achei, viu? Achei os vagabundos. Ué, minha rota mudou. Apaguem a luz, apaga a luz, apaga a luz. Ô, oh, não vem com o farol ligado não, mano. Eu nessa privacidade aqui. Ô, oh, apaga aí, eita, mano. Ó, Danilo, deixa a placa, menino. É privacidade, fecha as costinhas, ué. Vamos colocar a carga aqui, pá. Negócio de cortina aí, eu tô por fora. Olha, a minha tá pra virar direito. Virou direito, Edilson? Virou direito, né, essa linha fininha. Ah, a minha tá marcando ali, mas eu dei mole. Boa! Se vier estado duro. Ai, ai, se tivesse dado duro, né? Ué, vocês já chegou em Kiel? Tá todo mundo aqui. Bruno levou o guarda-rei ali na cor. Que foi, Bruno? Achei você empurrar, né? Achei, achei. Você me empurrou, né, doidinha? É fácil ter nada. Eu fui acompanhar o clandestino, hein? Você empurrou, então. Achei você ali. Tô lagado. Tá lagado? Eu caí. Eu perdi a torre. Levante não, pô, mano. 3 vezes. Ele deck parado na sinaleira, ele veio e foi. Foi. Seu cara enganchou, você? Foi. Pegou de empurrar aí. Foi empurro também? Pera aí que eu tô chegando pra empurrar, tá? Ai, ó, não foi eu não, hein? Eu vou empurrar no Luciano agora. Eu também quero empurrar. Ô, louco. Olha, Luciano. Gata esse negócio aí. Você tá aí no posto? Vai, Luciano, vai. Oi, Dilson. Vai, Luciano, chama. Sim, pessoal, tem que esperar ou pode entregar a carga? Ô, Deck, filma aqui essa maçã, Luciano, aqui, Deck. Ô, Deck, tá aí na frente? Tá aqui na minha frente. O Luciano agarrou ali. Valeu! Tenta, né? Vocês querem uma mão por trás aí? Vai, Bruno, ajuda aí, Bruno. Solta a carreta, Luciano. Solta a carreta e engata nela na horizontal da carga. A vertical da carga. Pois é. Difícil até tirar o cavalinho que eu vejo. Resumindo, o tio Deck tá falando pra você pegar de ladinho. Isso é uma pista simples. Perdi esse negócio esmagador com tudo ali. Bora, bora, bora. Bora, Luciano. Bora, Luciano. Eita. Foi se ele sai. Vocês estão pra frente do trevo ou antes? Vai, você vai, vai. Recuar você. Achei. Tá chegando aí, eu acho. Acabei de ver o preto Pepeto.
que ele é o Wesley Santos. Pode ir lá entregar a carta e depois voltar? Vai, você sai, Luciano. Saiu. Qual é? Oi, Edilson. Ele tá no seco, né? Ele tá no seco. Ele tá no seco, né? É Edilson. Vai, Luciano. Eu vou entregar minha carga logo. Depois eu volto. E não é quem que é ou não, minha carga. Não é sinalidade. A minha também, espera aí. Espera aí. Vambora. Bota o Matheus, é que tá vindo? Não sei se a pessoa já não, é o Renan. Tá indo o quê? Oi, Edilson, dá uma mãozinha por trás do Luciano aí. Agora por isso que comprei. Agora ainda já foi, agora lascou. E põe agora, Bruno, não sei não. Oh, vocês vão só ir até agora. Eu que deixei aqui, era. Vocês estão antes ou depois do trevo? E põe aí, Bruno. Aço. Que merda, velho. Ora, que você sair aí, você me fala? Vou chegar na maior velocidade, ó. Por que você está essas coiseiras com ele? Ó, bato de frente. Agora foi com o café, que merda, velho. Você gostou tanto. Bora, ajuda aí, galera. Eu disse, salvo se você tiver aí, que vou dar uma pancada. Pra mim, salvo. Vai, manda. Já vai acelerar, já? Ô, Renan. Oi! Você tá parado de um peso ali? Tô ajudando aí aqui. É sair. O Bruno foi pra frente, o Toninho foi pra trás. Não! Vai, porque... Toma uma mão aí, Luciano. Vai lá, vai lá. Agora quem tá agarrado ali é o Bruno. Toma, mano. Isso. Você saiu. Sim, eu tô empurrando. Pega a carga. Tirar o Edilson agora, peraí. Bota na cabine aqui, na ponta da cabine aqui. Bota na cabine. Que isso, não, bota véio. Na ponta da cabine. Mais um preso. Ah, não, tá. Vai pegar uma pancada aí, Tato. De um em um a galera tá se prendendo. Aí, Tato, aí, bate aí, Tato. Calma aí que trancou o meu. Também tô preso. Eu tô que preso merda. Aqui. Ô, Bruno, olha pro lado. Deixa eu sair daqui que eu estranho você. Deve ser, teu jeito. Pera aí que eu vou tirar vocês. Dá pra calar agora, hein? Calma aí. Caiu. Zardes atolou todo mundo aí já? Não. Tirando uns e atolando outro. Briguinha, hein? Daí, Thali. Tá batendo na frente do Gil, gente. Corre pra trás que ele sai. Tá daí, Bandil. Oi? Isso que é família da Alex, ó. Batindo nossa. Errado, é. Foi bloqueado. Pessoal, não demora muito não pra dentro, eu tô olhando isso. Aí, viu? sai. Não caiu? Isso. Bora, pega a casa e vamos embora. Isso que é família, hein. Todo mundo sai, rapaziada. Depois da pancada. Tirar
Já tô aí na frente já. Nossa, velho. Vai entrar no mesmo canto que tu loiro? Não, pô. Eu não sei se ele é frente mesmo pra fazer. Tá. Olha esse safado aí. Santa do Riff. Vocês já estão num caminho de que eu? Não, tô sendo parado. Estamos se arrumando aqui pra sair. É que eu tive que já... Quando vai sair, nem da vida. Quando vai sair, nem da vida. E vocês estão aonde, afinal de contas? Ó, o Luciano atolou, né? Foi tentado atolar ele, nós ficamos atolados. Aí depois nós deu uma pancada, saiu um, depois saiu o outro e nós estamos saindo daqui a pouco. Mas vocês têm que cidade. Nós estamos em nenhuma cidade. Ó, oh, sabe na 20, na rodovia 20? Nós estamos nessa rua de baixo aí. Eu já lá, já. Eu já saí e entregar minha casa. Ô, oh, mano, dei uma pancada na traseira do cavalinho do Luciano, saiu carga e ele junto. Na 20, vocês vão droga pegar a estrada. A estrada de Treito. Vou dar uma pancada no Luciano ali, calma aí. Calma aí, Dudu. Alô? Na frente. Aí, Luciano. Tam-tam-tam. Ah, vem. Tam-tam-tam. Ei! O Bruno é o vídeo, valeu, Bruno. Não, eu só peguei direitinho. Saiu? Agora, Luciano, sai pra trás de novo. Será que não vejo nada lá atrás? Ó, todinho. Pronto, galera, todo mundo saiu. Mas... pra trás ninguém fica nessa porra. Isso aí. Vai já está ou quem está? Isso aí, deixa eu arrumar. E vai dar minha... Ah, o áudio, Martinho. Partiu? Ô, Deus, viu que eu tô dentro da tua carga. Bora. Hoje, Deck, tu viu que eu tô dentro da tua carga, Deck. Bora, partiu. Todo mundo tá bem aí? Sim. Vamos embora. Oxi. Quase que meu retrovisor foi pra dentro da roda do pneu. Ai, vovô. Ah, bateu. Eu vi. O Thiago, só. Ô, Bruno, pode ir? Pode. Vamos piscar o negócio direto. Ah, tá. Ninguém não, né? Pra mim sentar perto. Não, pode ir. Tô nada, bebê. É que eu tô engana. Atolado ninguém fica nesse que você vai gravar. Mas é ruim mesmo, né? Então. Oh, beleza. Vai gravar pra live? Oh, se for pra passar, acelera. Ah. Vai pra você ver. O Luciano parou de uma vez. Vai pra você ver. Eu? Eu vou ver lá e também a bagunça ali. Por que você não enganchou ali? Isso não, hein? Tá com lag, hein, meu? Tonho! É eu! Tá voando com o caminhão aqui. Meu Deus! Elu! Me deu uma dor de barriga, eu fui numa moita ali. E desceu muito certo, não. Acabei com aquele cara do áudio que mandou aquele vídeo que mandava lá no grupo. O cara tá. Vai, na rua lá e. O Thales tá fazendo drift aqui. O Thales tá fazendo drift. Olha, foi se fazer lá pra na cola aqui. Não paro. Sumiu.
Sumiu geral também, que não sumiu todo mundo. Ah, dá uma mão aí, Deck. Tolou também, cara? Ah, o gringo. E você? Ah, o gringo. Essa curva aqui é perigosa, eu já cansei de bater naquele... Se tiver do lado aí, pode dar um toque, mas é ruim. Que gringo, moço, não fala isso não. Eita porra, mano, você é doido? Ô, Deck, deixa eu entrar aí, mano. Tá cortando o caminho? Você viu? Zé, o cara foi beijar o Marco lá no outro lado. Valeu, Tali. Valeu, Tali. Eu avisei, né? Deixa eu entrar, tu não me deixou no barco. Não, mas é lá não, aí. Vocês vão pegar isso. Algum tá fã aqui, hein? Não deu pra entender não. Pra que é, ó. Tem um gringo subindo aí, rapaziada. Vocês vão pegar a rodovia estreita ou a de duas partes? A estreita. A estreita. A estreita? Então, pera aí. Cuidado que vem um cara aí na... É, vem na contramão. Contramão não, na mão dele, né? Então, na contramão, ô, é pra virar a direita aqui, ô, não. Beleza. É, aqui é o aqui, já. Me desesperar aí, hora que... Não é já, tá, é aqui, já. Hora que começa aí, ah, então tá bom. Ô, Aina. Tá vindo outro cara aí na outra mão, eu acho. Galopeira. Vou ter que ter peixe lá aquela hora. Toma aqui, que é, ó. Chega! Eu fiz a coisa errada. Minha cara. Não é que não, cara. Vai embora. Tá na post-pad? Isso, na post-pad. Que isso, que cara? Na conta mãe, que é isso? Pepe. Que é isso, Pepe? Boa lá, a curva ali não deu pra fazer a curva, não. Eu bati no guarda-rei, aí eu tive que tacar. Mas eu voltei pra minha mão já. Olô. Bora, Dias. Acelera essa porrega aí. Ah, é pra juntar onde? Pós-pad. Leg, já pode ir passar do leg. Pós-pad é um apertadinho, é. Acho que é mais largo que aqui, daqui, né, não? Não, deu tempo grandona. A estoque é melhor, acho. Quem tá do meu lado é direito. É, eu já achei meu lugarzinho. Oh. Na hora que eu chego, acaba a gasolina. Deu, né? Sim, levanta. Lá sim foi a placa. Então, pessoal, deixa as cargas desse lado aqui e vai com um cavalinho pro outro pra tirar as fotos. Bora, vou lá. Já deixei minha carga aqui já. Que isso? Peraí que eu tô chegando, hein. Ó, pra deixar as cargas aqui é pra... Vai pra onde? Oh, vai fechar a entrada mesmo? Pode botar uma carga dentro da outra. Tira a carga, tá? Daí tira a carga. Ah, é, não dá dano, né? Esqueci. Ali, tira a carga.
deu branco. Vamos colocar a escadinha? Caminhão? Pô, era melhor nós ir pra Store, ver pra Store, né? Não é maior. Tá todo mundo aqui, gente, só se organizar. Tem um xarope aqui dentro aqui, atravessado aí. Como é que tá essa carreta dele, Lloyd? Que saída do computador? Tá assim afetado. Vamos para três filas aqui. Aí para mais três aqui, a frente desses três aqui, ó. Vai parando, três de três. Só três de frente pra cá, três de frente pra lá. Tá ajuntando aí. Não, pode ser quatro. E aí, gente, beleza? Opa, e aí, beleza? E aí, Luciano, beleza? Opa! Beleza, namorado seu? Tem que assistir, hein? Filho do Deus. Ele fala menos que você. Boa noite, vai ficar bem encostando hoje. Quer ver? Já rédio. E aí, vovô, beleza? E aí? Opa! Fala com o Renan não, ele é uma cobra. Fala comigo sim. Ô Deck. Sabe quem é que falou? Ele é que tá de cobra aí, assim, ele parece mulher. Ô louco, mano. Ô Toninho, caralho. A filha da voz, hein, Renan? Ei, não. Ô louco, mano. Você fala que é foda e aí não tem mais. Pode fazer trilha, pra ficar com o Corelo perfeito. Entendeu? Tá aí? Eu tô. Coloca o meu neutro. Ô Thales. Tá, Zé, como é que tá de chamar isso desde que mil é? Ó, o velho, mano. Só o Kid Bengala pra resolver ele aí. Opa, chamou? Aqui, gente, ó, chega pra trás. Cai! Aqui ó, de bola. Podia ficar dois aqui do meu lado, aí tipo assim, vai uma espadinha. Aqui ó, vem dois aqui, eu tô aqui atrás do deck. Vai pra lá. Que é isso, deck? Né? Ô deck, chega pra frente. A mata, velho. Ficou da hora aí? Pena que tá escuro, não dá pra ver muito bem. Caiu, olha lá, aí caiu. Espera aí. Apagar e caiu. Tem um cara na piscina lá, o Victor. Victor. Eu vou ali comer depois, mas eu volto aí, falou. Falou. Pronto. Esse é meu sprint. Muito bem. Então, como já estamos
meio que finalizando o comboio, mais uma vez, falar pro Martins que tá faltando. Como é que diz? Não, não tem negócio mesmo. Esqueci, entre o ponto e o conchete tem um negócio que eu esqueci o nome agora, acho que é underline. Underline. Pois, Martins, depois você corre lá na Steam. E o Doidinho também, né? O Doidinho também já GBM aí do negócio aí. Ah, mas depois do caso do Doidinho multiplayer. É um multiplayer, pode ser até agora mesmo. Mas então, agradecer mais uma vez ao pessoal que pôde comparecer no comboio. Os malucos aí, né? No comboio maluco. Foi um comboio modo particular, né? Que eu considerei até massa. Deu pra ter umas boas gargalhadas aí. Mesmo com o povo se atolando, se enganchando aí pra desatolar um e acaba se atolando também. Mas em si foi proveitoso, porque tudo aquilo que diverte tem um certo proveito, né? E assim, daqueles que iniciaram, não sei, não lembro de todo mundo que iniciou, mas acho que todos estão aqui, né? Todos vieram até o fim. Deixa eu ver, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11, né? Tinha 15, então 3 tá voando aí. 3 não. Não, chegou, mas saiu já. Eu tô aqui, é porque eu fui entregar minha casa. Eu já fui aí, já dei a volta pra entregar minha casa, mas já tô de volta aqui já. Beleza. E assim, também o pessoal da live que pode assistir aí, o pessoal da live, dos vídeos. No caso, o canal Unbeat Game, o canal Vovô Games, mais algum, o Pepeito tá gravando não, né? Ah, não. Então, mas mesmo assim, né, deixar agradecimento ao pessoal que pôde comparecer por meio da mídia aí, pôde dar aquela força, dar aquele like, aquele gostei, aquele favorito. O que faz aquilo que somos é nosso esforço, né? Nossa dedicação, nossa força de vontade. Então, mais uma vez, né, agradecer a todos que puderam colaborar aí com a realização de mais um Comboio Maluco, que esse seja mais um de muitos outros. E tamo junto. É nosso. É isso aí, pessoal. Valeu, pessoal. Obrigado aí para o comboio. É nóis. Meu galera, obrigado a todos aí. Chupa de buzina. Oi? É isso aí, galera. Valeu por acompanhar o comboio até aqui. Seja livre. Seja Lex. Valeu. Até a próxima. Eu quando logo já noite estão. Ah, ele tá falando que quando ele entra dia, o jogo tá de noite. E quando ele entra de noite, o jogo tá de dia. É o 6, né? Não, tem nada no caso do multiplayer, ele devia se igualar. Agora, por exemplo, é 12h34 aqui. Eita, de noite. Depende do servidor. Alô aí, galera. Valeu. Ah, agora aparece a carga do Luciano, é mó diesel. Passando bem agora, hein? Doidinho. Vai, boneco doido. O que você está fazendo? Vem, boneco doido. É o quê? Tem jogo MTA aí? E lá, ô, vamos pra escada de lado.
Vou entregar minha carga aqui em Piel, pra subir. Vamos pra escanjar na... Uhum. Quem que vai... Quem que manda? Vou entregar a carga aqui em Piel, pega outra. Beleza, minha carga pra escanjar, velho. Lá pro final dela. De que é pra escanjar? É. Nossa, roda pra onde? Minha carga... Eita. É lá pra Oslo. Obrigado. Oi. Pega! Pega! Mata! Au! Eu vou sair aqui, rapaz. Até amanhã, hein? Alô, Léo. Alô. Alô. Também tô saindo aqui, boa noite pra vocês aí. Valeu. Boa. Valeu. Pô, tô aqui na oficina. Quem que vai pra escandinava aí? Eu. Oslo. Vamos aí, vamos aí. Gilson, dá, vai rodar? Não. Por aí, os caras pra escandinava, não? Escandinava? Não, vou. Também vou, eu vou descarregar aqui pra lá. Eu vou também, então, peraí. Minha carga aqui, eu aqui. Passando direto, quase. Quem é que vai pra Escandinávia? Eu, Luciano e o Renan. Eu também quero ir. A minha vai pra Oreva. A minha é pra Oslo. A gente atravessa pra Oslo, depois nós desce pra Oreva. Beleza. Eu só tenho uma pra Escandinávia, bem pertinho. Pra Malham. Malmo. É. Então, vamos pra Malmo. Então. Aí a gente entrega do... A gente vai pra Urepo, depois é pra mim. Vamos pra Malmo então, primeiro. Uhum. Depois a gente vai pra Urepo. Ah, tem um pra Oslo. Pega aí também. Bora deck. Pega aí pra sala. Hã? Pega pra sala ele. Vai também, bobo. Vou pro spin? Não, não. A minha é aqui pra fala baixo. Mas você tem escandinave? Tem. Pega uma escandinave aí, cancela essa. De jeito nenhum! Nem por regra braba! Por quê? É isso aí, galera. Valeu, falou!